Argentina de un Palestra Italia. Gostinho amargo. Foda, né? Tem jeito, velho. Tchauzinho pro gostinho amargo. Feriado em São Paulo e mais um dia histórico para o torcedor palmeirense. É a despedida do estádio Palestra Itália. Bonita despedida. Show pirotécnico sensacional. Obrigada a você, torcedor, que compareceu. Boa noite para você. Bom fim de semana. E até a Arena. Vem aí a Arena. Só para lembrar, o que já era bom vai ser melhor ainda. Até lá! Ó, quem é dos lados aí? A culpa pela derrota. Quando surge um viver imponente, nunca mais vem que a luta o aguarda. Sante bem o que vem pela frente, que a dureza do velho não tarda. E o Palmeiras com a dor da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar e vencer e mostrar que de fato é campeão. Defesa que ninguém passa, vem atacante de raça, torcida que canta e vibra. Defesa que ninguém passa, vem atacante de raça, torcida que canta e vibra. Por nós só viver de do velho não tarda.
você chegou a tempo de ver aquele jogo lá do Mar?